amigos e amigas, as versões virtuais de Thiago Leifert e Caio Ribeiro estão aqui, prontinhas para mais um jogo da Weekend League. Vamos junto nesse Foot Champions loucura. É hora de ganhar fora de casa, Thiagão. Vale uma subida na tabela. Seria legal demais aproveitar a chance. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Sturridge! Ele não costuma perder esse tipo de gol, Caio Ribeiro. Explica aí o que aconteceu. Sturridge. Passe perfeito ali na frente. É pra tirar o empate. Defesa maravilhosa. A bola saiu pela linha de fundo. Tiro de canto. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Isco! E tinha um goleiro no meio do caminho. A bola sai em escanteio, chance boa de pular à frente no placar. Shaqiri, Isco. Jogada sensacional. Perdeu a bola nessa dividida. O árbitro insiste. Técnico mexe duas vezes no time. Está rolando o melão para o segundo tempo da Weekend League. Cada passo da maratona é importante. A pegada não pode diminuir. O lance pode ser perigoso. Arrancada com a bola. Rock! Gol, gol, gol! O time não quer saber de empate. E a gente percebe no replay que a bola tocou no travessão antes de entrar. Não dava pro goleiro. Na hora eu pensei até que a bola pegaria no travessão e voltaria. Mas acabou morrendo dentro do gol. Onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Que falta perigosa. O goleiro dá mó bronca na defesa. E tem que expulsar, hein? E a falta ainda vai levar perigo. E esse gol do Cesc Fábregas, Caio? Gol de quem sabe, Thiago. Quando não tá dando assistência, ele também finaliza muito bem. O gol a gente sempre quer ver de novo. Olha o replay. Quando ele deu na bola, já sabia que o goleiro não ia chegar, viu? Que golaço de falta. Pelo jeito, esse é daqueles caras que fica treinando falta depois do treino. Olha lá, colocou a bola onde quis. Williams. E ele se manda pro ataque com a bola. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa. Pra passar a frente no placar. E olha o gol aí! Olha o gol aí! Gol, gol, gol! Tem tudo pra ser o gol da vitória! Também acho, Thiago. Falta pouco tempo, a vitória só escapa se eles derem muita bobeira. Faltam 5 minutos pro jogo acabar e falta só um golzinho no placar pra tudo ficar empatado. E a torcida da casa tá pirando por aqui, Caio. Resta saber se o time vai se contaminar com essa animação e buscar um empate. Abriu na lateral. Chegou ajuda por ali já. Bacambu! E é outro gol. Gol!